aí, galera, sejam todos bem-vindos ao nosso canal. Vamos conferir a programação das lives para hoje, quarta-feira, dia 8. E também lançamento nesta quarta-feira. Se faltou alguma live, você pode deixar aí nos comentários. Mais relações, confira as lives de hoje. E a partir das 18 horas vai rolar a live, galera, do podcast às 18 horas com Roman Gaga. E lembrando também que rola super live ecoando do Amazon Music, na Twitch também do app, a partir das 19 horas com Gabriel Leone. Lembrando também, galera, que rola lançamento, não é live, é lançamento aqui no YouTube a partir das 12 horas com Massimo Sensação, lançamento do clipe Viela. No YouTube o link tá aí na descrição. Então é isso, galera, são as lives de hoje também. Lançamento para hoje, quarta-feira, dia 8 de dezembro de 2021. Se faltou alguma live ou algum lançamento, pode escrever nos comentários com o nome do artista. É para todo mundo ficar sabendo. Até o próximo vídeo.